Salve, salve, pessoal! Aqui é o House. E no vídeo de hoje, finalmente, a gente vai deixar nossa armadura no grau. Além disso, hoje, finalmente, a gente vai voar igual no criativo. Então, bora jogar? Boa, galera! É isso mesmo que vocês ouviram. Finalmente, a gente tem nosso altarzão de level 4. E também, a gente vai fazer um anel pra voar, porque a armadura do Blood Magic não voa. Vambora então, galera. Ó, a primeira coisa que a gente tem que fazer... Aqui tá bebendo o negócio aqui. É, Magician Blood Orb já tá cheia. Eu vou dar mais uma facadinha aqui pra encher quase tudo isso daqui, ó. Olha que beleza. Bom, vamos lá. Primeira coisa que a gente tem que fazer, dar o upgrade na nossa Orb. A gente vai fazer o quê? Vai colocar um Weak Blood Shard. E ele vai colocar 4.000 LP. A gente pode dar mais um sanguinho aqui. Mais uma curadinha aqui, belezinha. E aqui temos a nossa Master! Master! Pronto, galera! Olha que firmeza! Vai, mano! Beba, beba, beba o sangue! Que nojo! Ai, que maravilha! Haha! Mano, 100 mil LP! Meu Jesus! Tá, mas eu não vou encher esse treco agora. Vamos pegar também dois blocos de carvão. Vamos pegar dois blocos de carvão. Deixa eu tirar esse cara aqui, senão ele vai acabar com o nosso negócio aqui. E vamos colocar um bloco GG e outro bloco. E aqui, agora, a gente vai fazer o upgrade na nossa varinha de rituais. Cadê ela? Falta fazer esse aqui, ó. A Demonic. A Demonic. Cadê a Demonic? A gente vai precisar de runa. Deixa eu ver. Rune? Não tem runa? Meu Deus, não tem nenhuma runa. Stone, lá vou eu de novo fazer mais runa. Peguei 4 Demoníacos Slate. Agora sim a gente consegue fazer o upgrade na nossa varinha de rituais. GG. Temos a Master Ritual, temos a Ritual Stone. Vocês já viram, vocês sabem. Vamos lá pra fora, porque esse ritual é muito grande. Não vai caber aqui dentro, tá ligado? Vou fazer aqui, galera, esse ritual. A gente vai apertar. Aqui a gente vai ter o ritual, Green Groove, Zephyr, Living Evolution. É esse aqui que nós quer. É esse que nós vai buscar. Vamos colocar ele aqui e vamos começar a bater. Pimba, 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 pimba. Não apareceu completo, mas eu acho que já foi. Agora o que a gente vai fazer? A gente vai pegar nossa pedra de ativação, que eu acho que tá aqui. Sim, tá aqui. Ai! Não foi, não deu nada. Não deu certo. Deu certo sim, deu certo sim. Olha aqui, olha aqui. A gente tinha upgrade points, a gente tinha 100, agora tá com 300. Deu certo sim, deu certo sim. Olha o health tá com 6. Olha o health, estamos com o coração roxo, velho. Deu certo, eu tô morcando. Que ideia é isso aqui, da hora. Deu certo, galera. Agora a nossa armadura vai até 300 de ponto, velho. E agora o que a gente vai fazer? Vocês estão vendo que tem muita coisa aqui, ó. Taug, Taug Palm, Soft Fall, Strong Legs, Arcane Attunement. Nossa, nem sei o que é isso. O que a gente quer daqui é o Kick Fit, o Health e o Bodybuilder. Se sobrar alguma coisa, a gente taca num queda, alguma coisa assim, certo? Só que nem precisa. A gente taca em qualquer um desses outros. O que a gente quer mesmo é esses três aí. E o ritual que a gente vai fazer é esse aqui, galera. Sound of the Clean Soul. Tudo que você fizer com essa armadura, galera, ela conta, cara. Então você tem que tomar cuidado. Por exemplo, se eu estiver minerando muito, ela vai ativar uma habilidade que aumenta, que se eu não me engano é essa do Arv Might aí, que aumenta o haste da mineração. Então você, quando você colocar essa armadura, você toma cuidado com o que você fizer. Por exemplo, se você ficar pulando, ela já coloca outra habilidade. Se você ficar correndo, é mais outra. Então assim vai. Vamos subir aqui e vamos usar nossa pedra de ativação, que é esse negocinho aqui de sangue. E olha o que aconteceu. A gente arrancou todos os encantamentos da nossa armadura, tá vendo? E agora o que a gente vai fazer? A gente vai continuar evoluindo ela mais uma vez. Mas o lance é o seguinte, galera. Eu vim pra cá, pro altar, que a gente vai ter que fazer um bracelete pra gente poder evoluir. Pra gente juntar os tomes, não é mais só juntar ou só pôr na armadura, tá ligado? Tem que fazer uma paradinha que é o seguinte. A gente tem que fazer esse bracelete aqui, ó. E vamos fazer esse bracelete. E aí agora parece que tem que colocar no bracelete e aí sim começar a evoluir só a magia que tu quer. Mas também aí ela vai ir até os níveis mais ordinários possíveis. Vamos ver. Deixa eu ver aqui. Eu quero Bodybuilder, Health e o Kick Fit. Vamos ver. Vamos pôr o Health, o Kick Fit, o Health level 10. Esse vai no 10 também? Tá.
e o Bior Builder vai no 5. É esses três aí que a gente quer. GG, banido outros upgrades. Insert Rock Train montagem aqui. Olha lá, isso seria a música de treinamento do Rock. Ó, esses são só esses upgrades que a gente vai querer. Vamos colocar nosso peitoral, tá aqui, já tá na mão nosso peitoral. E vamos ver se a gente consegue evoluir. Galera, eu dei uma lida aqui rapidamente, e parece que é isso mesmo, ó. A gente colocou aqui fit, kick fit 10. Kick fit eu acho que eu vou travar no 5, tá ligado? Porque é muito rápido, cara. O health no 10, o health eu quero, e bodybuilder o máximo é 5, tá ligado? E aí, a gente trava ele aqui, ó. Vocês estão vendo que tá travado, né? Então a nossa armadura, todos esses 300 pontos, ela vai gastar só nessas três habilidades. Subir no talo. E caso sobre pontos, aí eu tento pôr outra, tá ligado? Mas por enquanto eu quero que fique assim, porque eu quero que o health vá até o 10, pra gente dobrar o número de vidas e chegar no tão sonhado 200 coraçãozinho, mano. Agora o que a gente tem que fazer é ficar evoluindo, que é correr, comer e encher a vida, beleza? E a gente vai ficar fazendo isso durante um bom tempo. E quando eu tiver no level 10, eu mostro pra vocês como é que vai estar, cara. Bom, galera, é o seguinte. A gente evoluiu nossa armadura, ela travou aqui nesse level, a gente ainda tem 50 pontos pra gastar, mas eu acho que esses 50 pontos não é o suficiente pra gente colocar o health no máximo. Mas ela já tá boa já, cara. O que acontece é o seguinte, ela não voa essa armadura, tá ligado? Então, pra ela ficar completa, a armadura definitiva, a gente vai ter que botar encantamento em todas as partes dela, certo? Assim aumentando a nossa proteção e a nossa vida também. E vamos precisar de um anel também, um Angel Ring. Porque aí ela vai ficar completa, vai ser a armadura com a proteção definitiva e com um anel voador aí, mano. E pra fazer esse anel, a gente precisa de alguns itens bem chatos de conseguir. Como por exemplo, essa Angelic Feather, que a gente vai tentar buscar esses itens. E esse Angelo Hurts, que também a gente vai tentar buscar, são itens mundanos, a gente consegue. A gente tem esses Golden Dragon Scale, a gente tem três dele, tranquilo. O anel a gente também tem, mas tem esse itemzinho aqui que é chato pra caramba, o Air Crystal, que é chato demais de conseguir, porque a gente tem que entrar nesse mod Elemental Craft, é um dos mods mais chatos que eu já vi na minha vida, velho. Desculpa falar, mas é muito chato esse mod. É um mod de processo mágico, tá ligado? Inclusive eu deveria ter mexido nele, mas não aguento, cara, esse mod não dá, velho. Vamos fazer o seguinte, eu sei que tem um cara na cidade que tá mexendo nesse mod e a gente vai lá conversar com ele. Olha o tanto de vida que eu já tenho, galera. Eu já tô com a barra rosa, cara. Olha que incrível que tem. E eu quero os 200 de vida. E pra fazer os 200 de vida, a gente tem que chegar no level máximo do health, cara. Então a gente vai deixar o health no level máximo. E talvez a gente vai abaixar um pouquinho do kick field e do bodybuilder, porque o foco é o health, certo? Então vamos lá falar com o Elquinho, vamos ver se ele tá por aqui. Meu querido, é o seguinte. Oi. Eu tô precisando de uma coisa que eu acho que você tem, cara. O que, House? Cara, eu tô precisando de um cristal. Deixa eu ver o nome dele aqui. É um Year Crystal, velho. Ah, é um amarelinho? É, cara, eu... Mano, sinceramente, é o que eu tenho dó de você, cara. Por quê, porque, mano? Esse mod é um dos mais chatos que eu já vi na minha vida, velho. Desculpa. Ó, o começo dele é muito difícil, Hearts, mas agora eu já tô bem, viu? É, tem bastante... É, não tem. Putz, o Air Crystal é o mais requisitado, você acredita? Toda vez que eu venho pegar no meu baú, eles desapareceram. Você sabe que é ele que usa pra fazer o Angel Ring. Eu sei, mas... E você tá perdendo dinheiro, homem! Ganha dinheiro com isso! Ah, tá bom, pera aí, eu vou produzir um pouquinho pra você, Hart. Não, relaxa, ó. É bem, bem de boa, quer ver? Deixa eu ver, mostra aí. Ó, isso aqui é um infusor. Uhum. A gente coloca aqui e ele faz. Sim, eu tô ligado, mas, mano... Não... Deixa eu ver se ele faz aqui. Cadê? É que ele não faz, não. Não faz, né? Só faz aqui. Ué, por que que não tá indo? Ih, tá sem energia, House. Eita! É, ué, pior que tá que cheio. Acho pois que é. É o cabo, que esses cabos bugam direto, essas porcarias. Será que não... Encheu, agora foi. Aí, eu preciso, cara, de 3. Quanto que fica 3? Ah, 3 é na base da amizade, House. É bem pouquinho. Não. Lance é o seguinte, não. Lembra que eu peguei um item contigo e prometi que ia trazer aqui uma água infinita pra você? Lembro. Você ainda quer água infinita? Eu quero, pode ser em troca da água infinita? Ah,
pode. Deixa eu só achar ela aqui no meu sistema, porque eu não sei onde eu enfiei ela. Tá bom, enquanto isso eu vou fazendo uns Air Crystal. Eu vou trocar água infinita pra você. Toma. Você tem água infinita nesse cálice. E aí você me dá 3 dele. Tá, peraí. Ixi, o servidor lagoa. Aí. Já tem 5. Pode pegar esse aqui também, leva 6, House. Tá bom, beleza. Eu faço 2, se eu perder, né, eu tenho um de reserva, né? Exatamente. Agora, peraí, cadê essa água infinita que eu tô curioso? É tipo um balde? É, vem pra cá que ela vai jogar, espalhar tudo aí. É tipo um balde. Ah, mas nunca mais acaba. Não, é infinita. Meu Deus! Caraca, que da hora! É do Reliquary. Mano, mais um item que vai ajudar muito nas construções. É lógico. Ô, filho, eu só te ajudo, cara. Eu tenho teaser, agora dei esse negócio. Bom, Elkinho, muito obrigado. Foi um prazer fazer negócios com você. Prazer foi meu, mano. Eu gostei muito desse cálice, cara. Aí, demais. Eu vou fazer ele pra vender na loja, fazer 1 ou 2 no máximo, que eu quero que os meus itens sejam únicos. Comprou, acabou. Beleza, item boa, de colecionador. House. Eu vou fazer a lojinha lá, depois eu vou vir conversar com você lá pra ver onde que não é faz lá, vou separar um lugarzinho. Tranquilão. Tá bom, valeu, moço. Falou, valeu. Uhul. Bom, o que que eu vi aqui? A gente vai precisar... Ah, deixa eu ver mais coisa. Calma aí, que tem mais uma coisinha pra gente ver, que é esse cara aqui. Esse cara aqui também precisa de rib e também precisa de Molten Core. Deixa eu ver se eu tenho Molten Core. Tá, Molten Core eu tenho 2. São 3, 6. Já precisa de 6. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai ligar o spawner de esqueleto branco e vai ligar também o spawner de blaze lá na nossa antiga farm. E aí a gente vai deixar farmando lá um pouco desses itens que a gente precisa. Beleza, galera. Tô aqui na base antiga. Já deixei mais ou menos preparado aqui, ó. O covi do bicho. Eita, meu querido, você apareceu logo aí? O que você tem aí pra nós? Nossa, só tem eficiência 5, é, mas eu tenho que ter o livro, né? Então eu não tenho o livro. Galera, o que a gente vai fazer é o seguinte. A gente vai colocar aqui, ó. Cadê isso aqui? A gente vai colocar aqui pra puxar os itens. Vai puxar tudo. Agora usa outro tubo no baú duplo pra tirar os itens que você não quer. Agora aqui vai tirar só o que eu quero. Deixa eu tirar esse item daqui primeiro, né? Porque senão vai tirar tudo. Pronto, agora tá perfeito. Ele puxa tudo daqui e joga aqui. Aí esse cara aqui não deixa nada. Só deixa esses itens aqui que eu quero. Então, pronto, partiu. Agora tá certo. Agora tá certo, pelo amor de Deus. É só a gente farmar um pouquinho de Molten o que mesmo? Não veio nenhum ainda. Eu acho que veio, mas acho que a gente perdeu, velho. Que isso, velho? Boss não? Não, boss não, velho. Boss não. Que isso? Tem boss aqui, mano. Que desgraça é essa? Muitos meses depois. Enfim, galera. Finalizamos. Agora temos aqui os itens que faltavam. Nossa armadura, galera. Deu um problemaço. A gente vai ter que refazer ela inteirinha de novo. Então eu nem vou encantar as outras partes. Porque olha o que aconteceu aqui, cara. A gente tinha que conseguir health 10. Depois disso, aí a gente colocava o resto, essas outras coisas aí que eu nem sei o que é, tá ligado? Mas o certo era nem ter ponto pra pôr isso. E aí acabou que entrou experiência, Arcania Tune, Togue, que eu nem sei o que é, Strong Legs é maneiro, que pula alto. Mas enfim, galera, eu vou ter que varar a madrugada pra refazer essa armadura, porque eu quero os 200 corações, cara. Pro próximo vídeo eu prometo que a armadura vai estar completa, eu vou refazer ela na madrugada e vou mostrar pra vocês no próximo vídeo. O importante é que a gente agora vai voar. Vamos voar, galera. Vocês querem voar? Bora voar, galera. Pronto, galera. Temos aqui a Angélica Feather, pena, que protege a gente da morte. A gente vai misturar ela com esses Angel Hearts, tá ligado? Isso aqui é uma Fênix Down, galera. Quando a gente morre, ela ressuscita a gente, tá ligado? Foi muito usado no Mine Guerra. E agora sim a gente vai dar o clique final pra gente fazer o nosso poderoso Angel Ring, galera. Deixa eu ver onde que eu enfio isso aqui. Onde que dá pra pôr isso aqui? Dá pra pôr aqui? Então tá, então a gente vai ter que escolher. Regeneração... Haste, é. Isso, pronto. Vamos ficar com vida e com regen. E agora, galera, a gente voa. Voa que nem um passarinho fora do ninho. Ah, maravilha! Nunca mais eu vou dormir. Olha aí o style do Nerd House, velho. Dá drip, hein? Chapeuzinho de escoteiro, voandinho com o coração na cintura. É nóis, galera. Então é isso, galera. O vídeo de hoje vai ficando por aqui. Vejo vocês no próximo. Um grande abraço e valeu! Agora nós podemos ir no buraco do Kleber, ó. Ai, que maravilha. Quimera, você tá aí, Quimera? Eita, que buracão preto. Vamos embora daqui, meu filho. Deus me livre. Buracão preto fedido.